Homens, o Valdemir Ramos, de 34 anos, e o Jonathan da Silva, de 20, morreram depois de um confronto com a polícia, tá? Foi um dia intenso, com a localização de uma casa usada para o tráfico de drogas no Parque das Indústrias, na zona sul de Londrina, tá? E também uma tentativa de roubo contra uma família no Jardim Itatiaia, os dois bairros na zona sul. Polícia mobilizada, dois confrontos, um bem cedinho e o outro agora à tarde. E claro, a nossa equipe acompanhou tudo. A movimentação foi intensa de viaturas policiais, SIAT e também equipe médica do SAMU. A rua do Parque das Indústrias, na Zona Sul, foi toda isolada. O alvo da ação era uma casa onde havia acabado de acontecer uma troca de tiros com a polícia militar. A polícia informou que recebeu denúncia sobre tráfico de drogas em uma casa na rua Sempre Viva. Quando os policiais chegaram até aqui, se depararam com um rapaz em frente a um imóvel que fugiu. Um outro que estava do lado de dentro teria reagido e foi baleado. Apesar do atendimento, o homem ferido não resistiu e morreu dentro da residência. Ele foi identificado como Valdemir Ramos, de 34 anos. Contra ele, existia um mandado de prisão em aberto por roubo. O corpo foi recolhido pelo Instituto Médico Legal. No imóvel foi encontrada uma grande quantidade de droga e uma arma foi apreendida. A equipe Rotan estava próxima aqui ao bairro e foi informada, foi repassada a informação a eles, que nessa residência estariam separando drogas e possivelmente dois indivíduos armados estariam aqui no local. A equipe veio próximo ao local, se aproximou e tentou realizar a abordagem de um indivíduo que estava na frente. Esse indivíduo correu para dentro da residência e fugiu pelos fundos. Ao perseguir, a equipe encontrou outro indivíduo saindo da residência armado que confrontou com a equipe policial, veio a óbito no local. Com ele foi apreendido um revólver calibre 38. Na residência foi encontrado certa quantidade de crack que ainda está sendo contabilizada. E o indivíduo que fugiu está sendo buscado aqui na região, a equipe do BPMOA está no apoio. Uma tornozeleira eletrônica rompida também foi encontrada e os dados serão verificados para saber quem deveria estar usando o equipamento. Foi recolhido agora, foi apreendido, né, pegada a numeração e para ver de quem estava na posse de quem. Foi o segundo confronto na cidade em menos de 10 horas, ambos na região sul. No Jardim Itatiaia, área nobre, Jonathan da Silva, de 20 anos, morreu durante uma tentativa de roubo contra uma família. Ele e mais três bandidos agiram com violência e estavam armados. Dois menores de idade se entregaram e um comparsa conseguiu escapar. Tá aí dois casos de confronto, aquela história, gente. O cidadão, quando a polícia chega, ele tá lá pra ser rendido. Se ele levanta a arma pra polícia não vai pensar duas vezes, tá? Não vai esperar levar o tiro pra depois revidar. É uma escolha. 6h51.